Era uma vez o homem. O nascimento da Terra. Há cerca de 5 mil milhões de anos, a Terra. Foram precisos mais de 1.000 milhões de anos, mais de 10 milhões de séculos, para que aparecesse esta célula única, fonte de toda a vida. Os flagelados. A Volvox, primeira planta aquática de células múltiplas. No início da Era Câmbrica, aparecem diferentes formas de vida. Medusas, trilobites, o ostracoderma, o primeiro peixe. Passaram mais de 4 mil milhões de anos, 40 milhões de séculos antes do primeiro ser anfíbio pôr o pé em terra firme. O Ictiostega. Os milénios desfilam ao mesmo tempo que prossegue a evolução das espécies e que tem lugar a seleção natural. Assim que se libertam da água, os répteis começam a espalhar-se, a colonizar o mundo. O tecodonte,
O Archaeopteryx, a primeira ave primitiva, acaba de levantar voo. Segundo a teoria de Wegener, a Terra, que até então apenas constituía uma massa, dividiu-se e os continentes deslocaram-se para atingir a sua atual posição. O período Mesozoico assistirá ao triunfo dos dinossauros, cuja família dará origem aos crocodilos e também aos pássaros. Em seguida, a natureza parece fazer algumas experiências curiosas, das quais vamos ver alguns exemplos. O modelo carro blindado, o Stegossauro, tinha 8 metros de comprimento e 6 toneladas, e no entanto era um mole. O problema é que esta enorme carroçaria era comandada por uma cabeça pequenina e por um cérebro do tamanho de uma noz. O temível Alossauro. A natureza não é meiga para os moles. Eis o modelo acima. O Brontossauro, 20 metros de comprimento, 20 toneladas, ainda uma pequena cabeça, e um cerebelo do tamanho de uma maçã para 20 toneladas de carne. Apesar de tudo, é um campeão da categoria pesos pesados. Mais forte ainda, o Diplodoco, 30 metros, o maior de todos. O modelo é, no entanto, mais fino, com cauda tipo chicote e pescoço de cisne. Eis o campeão de todas as categorias, o maior animal continental que jamais existiu, o Brachiosauro. 24 metros de comprimento, 12 de altura. Salvaguardadas as devidas proporções, é ele que tem o cerebelo mais pequeno. Mas este lagarto vigoroso pode atingir facilmente as 5 toneladas. Eis alguns monstros lendários. O Elasmossauro, ligeiro, mas ainda respeitável com os seus 18 metros. Não é o monstro de Loch Ness? O dragão mítico, Pteranodonte. O maior dos répteis voadores, 8 metros de envergadura. A vida não era fácil nessa altura. Já ouviram falar da serpente dos mares? Vejam o Tilossauro. Não, de facto, a vida não era mesmo nada fácil. Eis o modelo pato, o Anatossauro. Menos ambicioso, este herbívoro não teme uma mudança de dieta. Mas, atenção, o Triceratops não gosta que demonstrem interesse pela sua progenitura. O terror em pessoa, o monstro perfeito, o maior dos animais ferozes de todos os tempos. Eis o rei, o Tiranossauro. 15 metros de comprimento, 6 de altura, 8 toneladas, a bocarra armada com duas temíveis filas de facas. Exatamente, a vida não era nada fácil. Os dinossauros que reinaram na Terra durante mais de 100 milhões de anos vão agora dar lugar aos pequenos mamíferos. Contrariamente aos mastodontes, estes roedores saberão adaptar-se às consideráveis variações climáticas e aos cataclismos. O velho mundo do Mesozoico vai alterar-se, desaparecer, e deste naufrágio vai nascer um novo mundo. Os insetívoros arborícolas do tamanho de um esquilo serão os fundadores da família dos primatas, cujos ramos vão diversificar-se em macacos, antropóides e hominídeos. Se aceitarmos considerar estes pequenos mamíferos como antepassados dos primatas, as provas desta filiação são raras. Eis o Plesiadapis, é um roedor. O Esmilodectus, o crânio é mais volumoso e as órbitas mais altas. No Egiptopithecus, o crânio eleva-se e o focinho arredonda-se. O Pliopithecus é já um macaco antropomorfo. O Procônsul. Isto quer dizer... Vão procurar comida! O quê? Não há mais?
Parece que já nesta altura a supremacia do macho era discutida. Um dos membros do grupo tem algumas dificuldades para os acompanhar. É assim que funciona a seleção natural. Isto significa, evidentemente, aqui é o meu território, vai-te embora antes que eu me zangue. Como a comida começava a faltar, tiveram de deixar pela primeira vez a floresta e aventurar-se na planície. De pé vê-se melhor. Quando o procônsul se ergue, a bacia fica mais forte para suportar o peso do torso, dos braços e da cabeça. As pernas alongam-se. Sucedem-se os milénios e os grandes macacos antropomorfos. O Canepithecus mede 1,20 m. O Ramapithecus, 1,30 m. O Australopithecus africanus, 1,50 m. O Australopithecus robustus. O Australopithecus torna-se evoluído e hábil, cresce porque se ergueu, e o volume do seu cérebro passa de 450 para 660 centímetros cúbicos. Eis a região de Olduvai, na Tanzânia, no coração da África, onde ele vive nessa época. É um verdadeiro paraíso onde florescem as diferentes espécies animais. Estes robustos são vegetarianos. Eficaz esta ferramenta. No entanto, ele ainda não tem a ideia de a conservar. Um milhão de anos antes da nossa era, uma tribo de Homo habilis. Estes são carnívoros. Não.
O bicho é meu! Larga! Vai-te embora! Toma! Toma! Não! Não apanhaste nada! Não comes nada! Mergo! É, podias ser mais educado, meu amigo, que tínhamos qualquer coisa para comer! Perseguidos, os robustos vão desaparecer. O Homo habilis é o senhor do terreno. Por sua vez, o Homo habilis vai sair da sua savana e espalhar-se nos outros continentes, longe da sua terra de origem. O nível dos mares baixou sensivelmente durante os períodos glaciares. A 100 metros abaixo do nível atual, a passagem de um continente para o outro estava livre. Há 700 mil anos antes da nossa era, eis o Pithecanthropo, ou homem macaco, mais adequadamente chamado Homo erectus. A sua altura atinge 1,60 m e o volume do seu cérebro é de 950 centímetros cúbicos. As suas primeiras ferramentas eram ainda bastante rudimentares. Caça é nossa, percebes? Território nosso! Caça é nossa! Dá-me a caça! Percebes? Se não percebes, mato com a minha nova arma! Ai, ai! Ai, ai, ai! Ai. E esta? Não. Decididamente, estas novas invenções ainda não eram perfeitas. Não! Muito bem, bravo. Estou a ver que a caçada hoje foi boa, meus amigos. Eu consegui apanhar um pássaro. E eu encontrei isto nas matas. O mais forte entre nós és tu, gordo. Agora vamos descansar aqui um bocado antes de voltarmos. Exatamente. Muito bem dito, mestre. É, não comas isso! Não comas isso! Ai, estes velhos chatos. Vamos, é caminho. Aproximem-se, pequenos. Vão ver como isto é bom. E se levássemos a árvore de fogo connosco, hã? É uma pena deixá-la aqui. Thank you.
Fazemos aquilo? Não há mais nada para comer. A tribo tem fome. Tenho de apanhar um animal bem grande. Não. Por isso temos de ter mais. Vai buscar a outra tribo. Vamos caçar juntos. Vai. Lá vem eles! Ouçam, agora vocês... Vão para aquele lado, enquanto os meus caçadores espantam a manada. Dali! Aqui quem manda sou eu, percebem? Nem penses. O chefe sou eu. É claro. O chefe é aquele que tem o fogo. Chefe, já viu aquilo ali? Elas são minhas! Setecentos mil anos antes da nossa era. Agora o cenário está pronto para o homem. A Terra precisou de cerca de 50 milhões de séculos para reunir todas as condições.